E aí, pessoal, bom ou não? Bem-vindo ao curso. Se você já é gerente de terraplanagem, de obras rodoviárias, ou engenheiro estagiário, recém-formado, ou é engenheiro da construção vertical, você está no lugar certo. Se você já é encarregado com experiência, mas falta um pouco da parte técnica, você está no lugar certo. Vai desculpar, porque o nosso curso também não vai ter filmagem de cinema, não. Como as obras vai ser muito simples, às vezes você vai escutar um cachorro latindo, às vezes você vai escutar um vizinho, porque a maioria dos vídeos são feitos no alojamento, onde eu trabalho, nos meus tempos de folga, tá ok? Vou falar um pouco de mim. Eu me chamo Kleber Ramos, eu sou de Minasul, Goiás. Comecei no trecho aos 14 anos como auxiliar de laboratório. Passei por todas as áreas da obra rodoviária. Estudei bastante sozinho, aprendi muito da parte técnica e tenho ajudado muita gente aí no trecho. Estou vendo a dificuldade aí de muitos encarregados, de engenheiros, de chegar no trecho. O engenheiro fica meio perdido, no, às vezes vem da construção vertical, às vezes vem da faculdade. Às vezes vira motivo de piada dos funcionários e a ideia desse curso é ajudar essas pessoas. É encarregado que já tem aí 20 anos de experiência, 30 anos, mas quando o laboratório e o engenheiro começa a conversar, ou o topógrafo dá um passo para trás, ele fica com medo até de falar, porque às vezes não entende o linguajar deles, e aqui você vai aprender. Pois é, igual eu estava falando. Aí eu já tenho 23 anos só como gerente geral de obras rodoviárias. E a gente vai começar o curso agora. A gente vai falar dessas introduções. Essa foi um pouco da minha história. Nesse curso aqui, você vai ter um canal no Telegram, aonde você vai ser acompanhado lá. O que você precisar lá, a gente vai te dar o suporte na sua obra. O que você não aprender aqui no curso, a gente vai fazer o máximo para te ajudar. Esse curso aqui, eu acredito que até o operador de máquina que tem o ensino fundamental vai sair daqui bom gerente. Um bom gerente vai sair sabendo muita coisa de obra. Essa é a ideia, ajudar essas pessoas. Começando essa introdução, a dificuldade dos profissionais, igual eu estava falando, é a confusão de línguas diferentes, né? Então vamos para o próximo vídeo. Eu vou deixar o canal do Telegram aqui embaixo desse vídeo. Eu quero pedir a vocês que a cada módulo, a cada vídeo que você vê se vai na descrição desses vídeos, vai ter lá alguns exercícios, se tiver alguma novidade com o passar dos anos, a gente vai atualizar esses vídeos. Sempre vai ter novidade. Requisitos para ser um gerente de obras rodoviárias ou terraplanagem. Eu quero falar para vocês o seguinte: se você acha que ser um gerente é fácil, que vai mudar muita coisa na sua vida, pode até mudar um pouco financeiramente, mas se você acha que a sua vida, se acha que ser gerente de obras rodoviárias é só andar de carro, só ficar olhando, você está no lugar errado. Aí você comprou o curso errado. Um gerente de obras rodoviárias envolve muita responsabilidade. É o cara que chega primeiro, é o cara que sai mais tarde. Esse sim é um bom gerente, é que você vai aprender aqui nesse curso. Se esse cara tem responsabilidade com a obra, e não é fácil, não é fácil. Você tem que abdicar de muitas coisas, você vai ter que trabalhar os sábados e domingo. Não é fácil, a vida de gerente não é tão simples assim, não. Muita gente aí, muito operador, acha que é só andar de carro para baixo e para cima, não é não. Ali você tem que estar pensando. E a gente vai falar desses requisitos para ser um gerente. A gente vai falar dos quatro pilares que sustentam um bom gerente de obras rodoviárias ou terraplanagem. Esses quatro pilares são muito importantes para que o engenheiro ou o gerente possa ter uma carreira de sucesso, possa ser requisitado no mercado de trabalho. E a gente vai falar deles.
Falando dos quatro pilares para que você torne um gerente de obras rodoviárias ou terraplanagem de sucesso, ou engenheiro de sucesso requisitado pelo mercado de trabalho, que sempre vai ter gente atrás de você. Então, para tudo tem que ter uma sustentação, né? Tem que ter os quatro pilares para sustentar. Então, primeiro pilar, a postura. A gente vai falar sobre a postura. Como esse pilar da postura é confeccionado, o que que vai para dentro desse pilar da postura, o que que abrange ele, porque ele é tão importante. A gente vai falar também do comprometimento, segundo pilar, comprometimento. A gente vai falar tudo também que é confeccionado dentro desse pilar, que precisa para entender desse comprometimento, o que é esse comprometimento. Terceiro pilar é o conhecimento. Conhecimento é um dos pilares mais importantes, porque sem conhecimento você não toca obra, né? Você não consegue ser um gerente de obra. Então a gente vai estudar muito, vai aprender muito com esse curso, que vai ser o principal, vai ser preencher esse pilar, confeccionar ele aqui dentro desse curso, falar de laboratório, falar de topografia, falar de cálculos que você já trabalha há tantos anos e às vezes não sabe fazer, depende de alguém para fazer, às vezes o engenheiro tem que fazer para você, e você como um gerente geral de obras tem que saber. A gente vai falar do social, o quarto pilar, muito importante também, aprender a conviver com o colaborador, porque senão, sem o colaborador você não é ninguém, sem uma boa equipe você não é ninguém. A gente vai falar de tudo que vai agregar para construir esse pilar nesse curso também.